Mexe com o gato lá, mexe. Olha o gato, mexe com o gato. Chama ele. Bora, bora. Canta uma música pro cachorrinho, cante. Você não vai pegar. A mãe foi trabalhar na roda. Tanto. Opa! Uma boa ideia que será o cachorro. Cachorro pequenininho que pode pegar. O gato foi-se embora. E o homem disse, o cachorro vai te pegar. Vai não. O homem disse, agora...